caros amigos, vamos começar aqui o ponto de encontro hoje, sábado, dia 10 de agosto. E vamos começar aqui com um amigo que já anda há tempos a ver, só quase aqui, mas ele é raro vê-lo aqui. Mas desta vez ele foi assado. E a gente vamos apresentá-lo para quem não o conhece. O seu nome? João Santos. O senhor João Santos já é nascido aqui? Nasci aqui, meu pai nasceu aqui. Meu avô, a banda do meu pai é de Fisqueutes e a banda da minha mãe é dos Altares. Como é que se chamava o seu avô? O João Coelho. Do João Coelho. Coelho Santos. Santos. E era, portanto, dos Fisqueutes. Yeah, yeah. E a sua, portanto, a mãe e a avó? É dos Altares. Mas a sua mãe é que já nasceu cá? Nasceu também aqui. Portanto, já a terceira geração. Há uma coisa antes que me esqueça, que a gente já falámos, e, portanto, a sua primeira experiência, quando é que foi à terceira pela primeira vez? Primeira vez eu tinha 5 anos, e então a segunda vez eu tinha 18 anos, e já sabia mais, e cresci muito. E daqui a ir para as ilhas, porque o meu avô e minhas tias estavam lá, mas eu não sabia nada em português. Só agora, quando eu tirava fitas para nós, era tudo português, só eu tinha que aprender a falar português. Há pessoas que não sabem, o Johnny Santos aqui também filmou muito, por muito ano, aqui, nesta área de Tolar. Também viveu aqui na Artesia, não foi? Artesia, nasci, minha mulher também nasceu da Artesia. Então, nasceste lá e veste lá até quando? A gente está aqui em Tolar, talvez 28 anos agora, em Tolar. O resto dos anos foi lá. Então, há 28 e o resto dos anos foi lá. Yeah. E a minha mulher é da Ladeira Grande, Bandas de Cardoso, aquela banda, os poates que eles chamam. Portanto, ela é da Ladeira Grande, também nascida aqui, e os pais, e o pai os dois, aqui, e o pai o pai, os pais também das suas... Nasceu aqui também. Só a gente aprendeu a falar português. É amazing, porque muitos já, os pais já que vieram de lá e muitos ainda vieram pequenos de cá e já não falam ainda tanto português como tu falas. Não é muito bom, mas... Mas não, ainda falas para a gente se entender, que isso já é bom. Conta-me a tal experiência que me contaste no Pismo, quando foste lá, foi com 18 anos, do teu pai de ter levado uns magazines. É, yeah, meu pai, quando foi, a gente fomos ao Pujim, ele tinha um pick-up com um ten atrás, e a gente dormia lá atrás, começámos lá, então agora estou lá, já há tantos anos, já. Yeah. Então, portanto, tu já estás camping há muito ano. Mas eu estava a perguntar, qual foi a tua experiência quando foste à terceira, que o teu pai levou os catálogos do Sears, ele guardou, tu não sabias para que era aqui, quando foste lá é que soubeste. Yeah, meu pai levou uma mala grande cheia de coisas e levou um Sears catálogo e perguntei a ele, o que é um Sears catálogo? Quando chegaste às ilhas vais saber, só quando eu cheguei às ilhas meti sabia falar inglês, só perguntei a ele, porque é que este Sears catálogo? Eu disse, olha, ano para trás a gente tinha papel para limpar o cu, era com milho e com Sears catálogo. Ele era melhor que as tocas. Só aprendi muita coisa. E nunca mais esqueceu. Oh, nunca mais esqueceu. E também levou uma coisa para fazer luz, não tinha luz. Tinha luz naquele tempo. Yeah, 1960. Foi em 1960. Eu cheguei lá, depois estava lá duas semanas que eu tinha de ir para o college e ele disse, vou lá, que não sei nada em português, só que eu cheguei lá e fiquei logo home em 1963 Chevy e meus primos iam para a praia, iam para a Calheta, só eu fiquei lá 3 meses. Veste lá há 3 meses? Yeah. E o Chevy de 1963 foi lá da base? Chegamos lá. Só aprendi muito lá nesse tempo. Tinha três tias e meu avô. Só eu tinha 18 anos, eu estava danado para casar lá, mas eu disse, não, eu tenho que ir para o college primeiro. Estavas aqui a comprar umas coisas, vais outra vez, vais como todos os anos, a gente vê-se no turismo. Já é para a semana que vem, para o fim de semana que vem. Vais sair quando? Agora a segunda-feira? As nossas bafanas. As que levas uns papos suecos, uns assim de sweet bread, portanto, massa cevada.
E já estás pronto então? Estou. Tem que sair deste calor, está muito calor aqui. Está muito calor, vai sair. Eu também estou a fumar agosto, já tenho marcado desde fevereiro e estou com uns pequenos, quer dizer, com isto tudo que passei, e estou mesmo a fumar agosto para aí e penso aí, oxalá que corra tudo bem e a gente se encontre lá. Tu este ano no teu grupo que se juntem com quantos motorhomes ou caravanas que tens lá? A gente tem roda de 15 motorhomes lá agora, todos juntos, que a gente conhece. Eu também conheço muitas pessoas que vêm de fora, mas já tem dois ou três, tem um de Arizona, tem dois de Temecula, só tem dois, muitas pessoas far away, so quando a gente vai ao Poison é que a gente fica tudo junto. Estás-te a referir os dois de Temecula, estás-te a referir ao Well e à Swilly, que vão ver? Eles vão ver, falei com eles, eu falei com eles ontem à noite, eles já estão prontos para andar. Também falei com eles e eles já estão prontos para vir. E mais quem é de Temecula, é esse ou tem mais algum casal de Temecula? Parentes, tem mais da banda da minha mulher, tem os Leonardos e os... Os Cardoso, os Piers, os Peach. Os Peach. Só tem muitos lá. So. É uma família grande e amiga. Então, quando a gente junta, então é para brincar cartas. As mulheres é para brincar cartas. Elas é para jogar cartas. E a gente vai pescando alguma coisa. A gente olha os clãs. Aí aos clãs. Aquilo é sempre uma festa e tiro sempre umas imagens. Eu vou levar a máquina e vou também tirar umas imagens para vocês a que verem. É só para juntar a família. Isso é que a gente quer, a família juntar-se e ter... Uma vez por ano assim, né? E ajuda muito então. E é bom para os nossos pequenos também, para saber os parentes e tudo. Johnny, conta-me da tua experiência, tu disseste que foste outra vez este ano lá... Estive lá duas semanas. Que vieste agora há pouco tempo. A gente saiu dia 18 de junho e viemos para trás o dia 3 de julho. Só a gente cancelou-se. Então, era tudo de lá que estava lá. Era tudo de lá que estava. Então foi na altura, tu veste lá na altura, que teve a Filarmónica e a marcha daqui. Só a gente cancelou-se lá. Qual foi a tua experiência? Há quantos anos é que não ias da última vez? Já foi há sete anos. Não foi há muito, mas está. Claro que a tua experiência é sempre fantástica. Logo eu posso ir lá. Já tenho 82 anos, hoje eu estou a ficar mais devagarinho agora. Johnny com 82 anos, olha que nem parecia que tinhas já 80, eu sabia que tinhas 70 e tal. Então pareces aqui bem. Logo eu tenho saúde e gostava de ir outra vez. Fazes muito. Olha, eu sei que estiveste lá há pouco tempo, mas eu sei que tens parentes aqui nos Estados Unidos ou se tens no Canadá. O microfone está à tua disposição para tu andar às visitas a pessoas que já na vez já têm. Isso aqui é bom, como são já na vi muitas pessoas só. Estás mandar visitas para ti. Então. Já não sei onde. Tenho o testeado. Não, é só para a terceira, só a terceira. Só na terceira, que não tens família ou família da tua esposa em another state? Não, é tudo da terceira. Canadá não tens ninguém? Ah. É tudo da terceira? Ah, só a gente. Da terceira, da ladeira grande, a minha mulher tem muitos parentes, então lá. Mas lá de pouco tempo, só mandas ditas para lá. Olha, a gente vai se ver se Deus quiser, a gente vai se ver aqui no Poismo em poucos dias. E pronto, a gente vai tirar umas imagens lá e a gente há de se ver lá. Okay. Thanks a lot for everything. Não, my Portuguese is not good. Então, disseste, ele nunca queria falar por causa do seu português, mas eu sei que o seu português dava para entender. E o Johnny é uma das pessoas que eu conto, que estava sempre a ver se falava e sabia mais da história dele, porque é interessante já que os pais nascidos aqui e tudo. É fantástico ainda que mantens esse português. Olha, a gente vai continuar aqui com o ponto de encontro desde a padaria de Tolar. Ficam connosco. Thank you.
lá no Chile, visitas, a gente está de férias esse fim de semana, que eu vou lá também, nos anos. Vais lá este fim de semana? É, vou amanhã. Estás amanhã para lá? Ok, então hoje em dia vão de feira antes de chegar lá, que hoje à noite vai estar. Diz só o teu nome e das tuas famílias para as pessoas que não conhecem. José Ferreira, meu nome é José Ferreira, sou de Chino, vim de Chino há 30 e tal anos, depois me lembro para Bakersfield. Agora tenho que ir num café a comprar uns doces para a minha mãe, que ela gosta muito desses doces. Isto fica mal para os diabetes. É, mal para os diabetes, mas está ok. Mas isso é que ela gosta, e depois quando vem cá abaixo, se ela traz, passa aqui para uns doces para ela. Isto não é tão mal para os diabetes, os diabetes gostam. Isto faz mal é à gente, mas os diabetes até gostam assim. Isto é verdade. E uma pequena, mais moça, também gosta muito dos doces portugueses. Gosta muito, que estava a ver ela comer um biscoito. Ela gosta de biscoitos. Olha, depois boa viagem para lá. Obrigado. Visitas as da Vila, não é? Vila São Sebastião. Vila São Sebastião. Tem saudades de Ilhéu, mas a vida é assim. É assim, às vezes. Mas a família foi. As forinhas foram, acabaram de chegar. Alguém tem que ficar alguém tem que ficar. Trabalhar, que os joelhos seguem, não é? Isto é verdade. As faturas nunca parem. Até o dia de hoje. Então, manda um alô para a tua mãe, se ela vê o outro canal. Olá, mãe. Eu sei que tu vês esse canal. Ok. E depois ela vai gostar também. Ok. Okay. Okay, tchauzinho, everybody. Muito obrigado. Até mais. Que olha, meus caros amigos, continuando aqui com o ponto de encontro desde a padaria de Telar. Vamos falar aqui com a jovem, que é uma cara já conhecida, tanto através do Luso, que me foi representar a nossa comunidade este ano na Ilha Terceira pelas São Joaninhas. E estamos a falar o seu nome? Júlia Bensayoc. Júlia, os teus pais, o nome deles, eles como é que se chamam? Chris e Lúcia Bensayoc. Só a tua mãe é que é portuguesa, não é? Sim, só a minha mãe. Mãe. O meu pai nasceu cá, o meu pai não é português. Ok, desculpa, o teu pai é que não é português, sim. Tua mãe é que nasceu aqui? Não, ela nasceu nas ilhas em Santa Bárbara. Ela nasceu em Santa Bárbara, sim. E veio pequena para cá? Ela veio de cá com 8 anos, sim. 8 anos. Os teus avós ainda estão vivos, os pais da tua mãe? Só a minha mãe. I mean, só a tua avó? Só a minha avó, sim. Só a tua avó. Ela está aqui? Sim, ela está aqui também. Em Telar? Sim. Ok. Tu foste representar aqui a comunidade de Telar, foste este ano às São Joaninhas. Que tal foi essa experiência? Como gostaste de estar lá? Tu antes já tinhas estado na terceira e antes? Sim, já tinha, já fez 7 vezes que vou para a terceira, e gostei muito. Era uma experiência diferente para mim, e eu conheci muitas pessoas lá, agora já tenho amigos lá de terceira, eu ainda falo com eles, estou cá para trás, mas eu ainda falo com eles, e eu conheci muitas pessoas lá, e gostei muito. Foi uma experiência espetacular. Gostei, sim. Então, tu foste já 7 vezes. Quantos anos tinhas quando foste a primeira vez? Que foste com os teus pais? E parece que tinha talvez 1 ano, ou nem sequer 1 ano que tinha, quando a gente foi a primeira vez. Primeira vez. E a última vez, antes desta vez, quando foi? Quantos anos tinhas? Foi em 2022. Eu tinha 15 anos e eu ia fazer 16. Então já tiveste outra experiência. Mas esta foi mais porque foste representar aqui, portanto, foste a rainha daqui, não foi? Representar aqui a Tuá? Sim, foi dama, sim. Tu foste dama? Sim. E tal foi desfilhar? É a primeira vez que desfilhaste na Rua da Sé pelas São Joaninhas? Sim, era a minha primeira vez. Porque a última vez a gente não foi para as São Joaninhas. Eu nem sequer tinha vindo. Eu nunca vi a abertura, era a minha primeira vez e desta vez e foi na abertura, era uma experiência diferente e gostei muito. Foi a primeira vez de ir ver a abertura e a primeira vez que participaste tão bem. Sim, sim. Outra experiência que gostaste de estar lá, além de, portanto, de criar amigos, qual foi a outra experiência de outras coisas que tu gostaste? E a calheta, foste tomar banho, os touros, claro, outras coisas. Fala-me um pouco sobre isso. E foi também, a gente fomos para os touros na praça, os touros, e foi a altares, aqueles touros ali foram muito bons.
Etos. A gente também fez snorkeling, e não sei dizer em português, mas... Snorkeling, ok, snorkeling diving. No meio das Ilhas das Cabras, e gostei muito daqui, era uma coisa diferente. E já todas as vezes que a gente tem ido e nunca fez aqui, a gente fez whale watching também, no barco, fomos à caleta, à Silveira, os pescoutos, e gosto muito de ir pescoutos, ir tomar bem, e também Porto Martins. Então, estiveste nos lugares todos principais, sim, onde tem a piscina, que natural. E gosto também de ver a minha família, é uma parte que gosto mais também, que gosto de ver a nossa família lá, tenho saudades deles. Olha, deixo o microfone, eu sei que estás com pressa, mas deixo o microfone para mandar as visitas para lá, aos teus amigos, aos teus primos, à família, ou para qualquer parte do mundo onde tenhas a família. Tens outra família aqui em outro estado, como Canadá, sem ser na terceira, tens mais família? Sim, eu tenho a minha tia Zilda em Canadá e a família lá, e depois eu tenho a minha prima Belina, Anabela, Lina, Nélia e a minha tia Lourdes, que gosto muito também nas ilhas e manda beijinhos a eles. Olha, eu quero, antes que me esqueça, agradecer-te, portanto, este momento, agradecer-te porque falas bem português. Eu não sabia que falavas tanto bem português. Tu participas também no Luso. O que é que fazes para o Luso? Este ano foi o Luso há 2 semanas, não foi? Sim, para o Luso, a gente até foi a semana passada, a gente fomos para a convenção, a gente ganharam o primeiro lugar até. Oh, sim? Sim, a gente faz o grupo, é chamado Musical Variety, é quase como uma carnaval, é como uma skit que a gente faz, como um play, e a gente, hoje, ou esta vez, este ano, era o, a gente fez o dia de 25 de Abril, era o theme da gente, e a gente fez aqui, porque faz os 50 anos este ano, a gente fez aqui para o nosso theme, e a gente ganharam, e também e foi uma dama lá também, e foi uma Queen Contestant, chamada Queen Contestant, e a gente angariar fundos para bolsos de estudo, e depois no fim de semana eu teve que usar uma coroa e tudo, e foi para o jantar, a ser dama lá e tudo. Fantástico, fantástico, como estava dizendo, pois muito bem. Que falas português, a continuar com a nossa cultura, que a tua metade não é nada português, tua mãe já veio pequena para aqui, e que continues sempre assim a falar e a representar a nossa cultura, e pronto, é mais alguma coisa que tu queres dizer para a comunidade, aproveitar o microfone do Caneta Vídeo? Eu só quero dizer que é, e parece que é bom crianças serem envolvidas nas coisas portuguesas, se é possível, e sei que pessoas têm muitas coisas a fazer com sports e soccer, e faz dança também e cheer, mas e parece que é bom ser envolvido, se pode fazer, e eu gosto de fazer por causa da minha avó e as nossas avós, e parece que gostam de ver, que a minha avó gosta. Ela gostei muito de ver-me ser dama este ano e fez ela contente, e se é possível as outras pessoas também devem fazer, parece. Tu representaste no carnaval, não? Sim, também fui em carnaval, era a minha primeira vez. E que tal foi essa experiência? Gostar? Eu gostei muito, era a minha primeira vez, que eu ia quando eu era pequenina só para ver com a minha avó, mas era tão tarde e ficava cansada e nem sequer queria ir para casa e nem sequer queria ver. Mas desta vez a ser envolvida era diferente e teve muitos amigos, fez muitos amigos de outros escolares também, que a gente fomos a Artesia e a Turlock e sei pessoas lá. E gostei muito, era uma experiência boa. Olha, e agora para acabar vais só mandar um beijinho muito grande para a tua avó, que ela com certeza que vê o Ponto de Encontro, o meu programa. Sim, muitos beijinhos, avó. Olha, pois muito obrigado, e outra vez para a tua simpatia, pelo teu sorriso, e desde aqui do Ponto de Encontro, desde a padaria de Tolar.
olha, meus caros amigos de YouTube, continuando aqui com as conversas no ponto de encontro, portanto, muita gente entrar e a sair, uns com pressa, uns não querem falar, outros já falaram. Vou agora aqui conversar com um amigo bem conhecido aqui da padaria, está sempre ali no balcão, e ele está um pouco triste porque não tem o seu grande amigo e dono, o Victor Furtado. Ninguém sabe o Victor Furtado onde é que anda, foi para as ilhas, mas mais ninguém soube nada dele. De qualquer modo, ele está triste e a gente vai conversar. É o Galdo Barcelos. Tu estás triste por causa que o Victor não está? É aquele passeio. Ah, pá. O Victor, de vez em quando, estava um passeio com ele aqui, especialmente quando o Caneta Vídeo está aqui no ponto de encontro. O Victor Furtado gosta de passear com ele por trás da máquina e para ele aparecer. E ele é o ponto principal aqui de representar aqui na Pastry Academy, da padaria portuguesa, está ali em cima do balcão. E como vocês sabem, eu, portanto, ponho sempre essa imagem aqui na minha apresentação. Portanto, tu gostavas de saber quando é que o Victor vinha, mas não sabes ainda, não é? Oh, ele está triste que não quer dizer nada. Isto é só uma brincadeira, Victor. Onde é que estejas, se ainda estás nos Açores ou já vieste para trás, espero que tenhas gostado e que esteja tudo bem contigo, e estamos todos aqui a sentir a tua falta, tal e qual como a da tua esposa, de vocês que chegam para cá, ok? O Galdo Barcelos, este por acaso não está à venda, este está sempre ali no balcão, até tem o Sonny Trey que diz não for sale, porque este é o símbolo aqui, como eu disse, da padaria, mas atrás de mim tem vários, tem grandes e pequenos, por acaso tem um grande ali que eu estava, e por acaso agora é o único que eu vou levar para um casal amigo para Hanford, que me pediu quando viesse aqui, que levasse o Galo de Barcelos. Eles têm à venda, os pequenos não sei qual é o preço, e sei que os grandes são $45, o preço igualmente em qualquer lugar, se alguém quiser encomendar ou vir aqui e ter esta linda relíquia aqui, nosso Portugal, o Galo de Barcelos, pinteado à mão, como vocês veem. Isto é um trabalho que bem feito, ainda hoje em dia feito, pinteado à mão. Por acaso tive o prazer no ano 2002 de estar lá no lugar mesmo em Barcelos, onde eles fabricam e pintam estes galos. Por acaso tiverem a oportunidade de visitar Portugal e irem a Barcelos, é um lugar que é digno de se ver. Olha, antes só para dizer, o Galo Barcelos está aqui à venda na Pastry Delight, na padaria portuguesa de Tolar. Ficam connosco. Nome, faz favor. Vitor. Victor, Tequila e Freguesia. Eu vivo na Terceira, mas não sou da Terceira. Vivo na Terceira há 30 anos. Há 30 anos. E Tequila então é? Da Terceira. Oh, eu sim. Sou de São Miguel, do continente. Oh, é do continente e vive aqui em Tolar? Agora em Tolar há pouco tempo, estou lá há um ano. Há um ano só que está cá? Tem parentes ainda lá, claro, foi lá recente, e diz que viveu há 30 anos na Terceira. Onde é que viveu na Terceira? Em Angra. Em Angra mesmo? E emigrou então só aqui há um ano para cá. É verdade. Está a gostar? Está, embora se estranhe a primeira, é, mas é como a todos, está bom. Uma nova aventura. É uma aventura. Nós portugueses somos aventureiros. Olha, não sei se veio o meu canal, Caneta Vídeo, mas se quer mandar alguma visita para lá. Sou seguidor do meu canal. Olha, pois muito obrigado.
Obrigado. So your name? Hi, I'm Trudy Briano and I'm looking forward to going to the fish gym and we'll see you there. Leva umas massas vadas, umas coisas para ir para o pismo, não? Yeah, ready to go. Então a gente está a se ver lá esta semana que vem. Thank ok, you. Muito obrigado. E olha, meus caros amigos, a gente vai acabar por aqui o ponto de encontro dia hoje, sábado, dia 10 de agosto. Portanto, ainda tem muita gente de férias, como disse, não tem muita gente aqui para conversar, embora tem muita gente a visitar. Terei umas imagens e antes de terminar e me despedir, quero em primeiro lugar pedir desculpa ao grupo de fados da Escola de Medicina do Porto, que esteve aqui quinta-feira no TDS, e como eu pus no primeiro vídeo, o segundo vídeo vai sair terça-feira. A razão é porque eles ainda têm, parece-me, dois espetáculos, pelo menos hoje em Newark, com jantar e tudo, e depois, não porque eles me pediram, ou alguém pediu, que não deitasse ou publicasse, mas eu, como consideração, depois de saber que ainda vão ter espetáculos, aquelas sociedades para as pessoas irem e fazerem algum dinheiro ou isso, portanto, com consideração a isso, não vou deitar. Mas a desculpa que quero pedir a eles é porque fiz uma entrevista a dois membros e infelizmente não sei o que é que passou quando estou em pop. Portanto, eu sei que é parte do programa que eu tenho, que eu a pessoa tenho pago, como o meu budget está baixo, como vocês sabem, eu não renovei as licenças do programa que podemos usar. E usando outro programa, infelizmente houve ali um problema que eles fazem de propósito para tu ver se compras o outro. Não sei, o som ficou não a dizer com as vozes e a imagem também foi só naquele clip, o resto parece-me que está bom. E vai ir o outro, a outra parte vai ir terça-feira para o ar. Outra coisa que também quero dizer aqui é nos próximos dois sábados não vai haver ponto de encontro. Como já sabem, vou estar, se Deus quiser, vou estar no Pismo, na festa do Pismo, e o próximo fim de semana e o outro a seguir é os anos da minha neta Avery. Faz anos dia 22, mas vamos celebrar no dia 24, e tão bem que eu sábado não vou estar aqui com o ponto de encontro. Vou tirar imagens de vídeos que no Pismo, vou tentar tirar alguns mini clips, pelo menos ao vivo ou assim com o telefone, para vocês irem pelo menos o dia da festa. Os outros dias estou lá que faço umas imagens no Pismo Coast Village ou no Holiday Campground, como costumo a fazer os portugueses camping a campismo. Depois dou de fazer a edição, editá-los quando vier para trás. Só é provável de não terem assim vídeos até eu vir para trás, mas de resto é por tudo. Olha, quero também deixar só saber e agradecer uma grande fã que vê o meu canal e que comenta sempre, e que é a Marisa Luís, ser quando eu não deitei o programa de há duas semanas, para vocês verem
uma pessoa que ela deve um continente, a hora avançada, 8 horas, e quando chegou às 6 horas, hora daqui, que é mais ou menos a hora que eu ponho, portanto, o ponto de encontro não estava no ar, ela preocupada perguntou se eu estava ok. Portanto, em Portugal já ia para as 2 da manhã, e ela estava à espera do ponto de encontro. E como essa outra pessoa também, que é a terceira, que sabia que estava à espera, portanto, já pedi desculpa porque o problema não tem ido no programa Ponto de Encontro, mas de agradecer dessas pessoas que já estão a contar com o ponto de encontro e para verem, ok? Tento o mais possível estar logo no, portanto, no dia que faço o programa, a parte da tarde, horas aqui, mas... se não puder votar, já sabem que não quer dizer que eu que fiquei mal ou alguma coisa. Mas agradeço às pessoas que se preocuparam logo em saber da minha saúde. Portanto, a tudo por aqui. Quero dar também os parabéns à direção, ao presidente, ou às pessoas que estiverem encarregadas aqui do TDS, do belíssimo trabalho que fizeram. Da comida e tudo que foi deste espetáculo de quinta-feira, o Marco Nunes, o Manuel Cardoso, a Nancy e os outros todos que te ajudaram a fazer, portanto, a botar as mesas, os aperitivos, estava muito, muito bem, portanto, feito. E falando com os rapazes, por isso é que eu tenho pena da entrevista não ter ido para o ar, mas a falar com eles mencionaram que foram muito bem recebidos e tiveram uma boa experiência de estarem aqui na área de Tolar. Foi a primeira vez que eles vieram aqui, a maioria deles aqui é Califórnia. Por tudo, muitos parabéns a eles, como a referir à noite do fado do grupo de medicina do Porto, que foi quinta-feira. Muitos parabéns a todos que foram envolvidos nesta noite. Agora é tudo, até uma próxima, que a gente se veja no meu canal, e um abraço para todo o mundo deste vosso amigo Manuel Dias Caneta.